Agradecemos a atleta e convidamos ao palco para a sua apresentação. Agradecemos à atleta, essas foram as competidoras da categoria 6, Lívia Silva, 37, Lidiane Eva Fernandes, 38, Ludmila Santos, 39, Melissa Fragan e 40, Poliana Cristina Silva. E a quinta colocação é da atleta de número 37, Lidiane Eva Fernandes. Parabéns à atleta, ela recebe a medalha do 8º Campeonato Brasiliense de Fisiculturismo e Fitness. A quarta colocação é da atleta de número 38, Ludmila Santos. Ela recebe a medalha do 8º Campeonato Brasiliense de Fisiculturismo e Fitness. E a terceira colocação foi conquistada pela atleta de número 40, Poliana Cristina Silva. Medalha de bronze, troféu de bronze e produtos probiótica. Parabéns, atleta. E vamos à segunda colocação. Foi conquistada pela atleta de número 39, Melissa. Produtos Viva Farma, farmácia de manipulação. E os nossos parabéns à campeã da categoria Women's Physique, a atleta de número 36, Gleice Vivian Silva. Recebe agora a medalha de ouro. Troféu de ouro, produtos Viva Farma, farmácia de manipulação e probiótica. Parabéns às competidoras da categoria Women's Physique, do 8º Campeonato Brasiliense de Fisiculturismo e Fitness. E agora um registro
a campeã da categoria Women's Physique do 8º Campeonato Brasiliense de Fisiculturismo e Fitness.